Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E olha, galera, depois que pegou o gostinho aqui no canal de Pulp, tá pedindo demais agora. Me pediram pra reagir a Pups Inacabados, é isso mesmo? Inacabados para substitutores fartos, beleza? Pelo que eu vi, parece que vai ter alguma participação aqui do Papaco, né? Que é aquele pistoleiro lá, boladão. Então eu estou devendo com você naquele esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Não se esqueça de deixar aqui seu like, gostei, se inscreva no meu canal. Se inscreva neste canal, preciso de mais inscritos. Ai, que delícia. Perfeito, você sabe o esquema, espada do negão tá aqui pra você beijar à vontade. Continua sentadinho mirando visualizações e depois disso você se levanta e vai nadar com o tubarão. Você pode nadar comigo à vontade, sabe por quê? Porque eu tenho também duas espadas, quer ver? Ai, que delícia! E link das redes sociais estão na descrição do vídeo para vocês deixarem seus comentários, é claro, principalmente lá no Instagram, beleza? Que é onde eu estou pegando agora os comentários também. Então, sem enrolação, sem demora, bora ver esse vídeo aqui. É um vídeo curto, então bora curtir junto naquele mesmo esquema de sempre, é claro, depois da nossa vinheta. Valeu! Começou. Interrompemos nossa programação normal para transmitir o pau eleitoral gratuito dos políticos, sob responsabilidade dos partidos nus, e dentro de 10 minutos... Bosta! A mudança que a gente quer não virá João Amoedo presidente. Chega de blá blá blá. Abre o c... Meu trabalho foi bater uma vida inteira, contestando sempre, batendo sempre... Desgraça. Não aceitando, não compactuando, não aceitando, não compactuando, não... A minha principal proposta é exatamente romper com esse pau. Esse sistema leva o país ao caos. Desgraça. A minha principal proposta é compacto sempre. Não sentando no pau. É exatamente bater com esse pauzão a vida inteira. A minha principal proposta é combater o Zé Graça. É exatamente de nada. Tá bom, porra. O brasileiro caminha unido em oração pela vida do nosso Jair Messias Mocir. E tem que se fuder, acabou. Presidente João Goulart. Foda. Quem gosta do Brasil? Vem pro fute. Não, gracinha. Ainda bem. Um momento, seu bunda mole. Falou comigo? Não. Nossa. Amigo. Ainda bem. Um momento, gracinha. Falei sim. Ainda bem. Acabei de me aborrecer. Ainda bem. Puta que pariu. Um momento, amigo. Não. Acabei demais, amigo. Ainda bem. Até um outro dia. Puta que pariu. Falou comigo? Não, falei puta. Então, falou comigo? Falou. Falei. É mole. Caralho. Até um outro dia. Cagão. Comigo, de sua mãe. Até. É, sua puta que caga mole. Falou comigo? Caralho, veio. Que dá do cu. Sim, bracinha. Que dá a bundinha. Falei sim. Ah, tá. Sua mãe. Que dá do cu. Nossa. Você fala de... Fala... Não, gracinha. Você não. Fala de... Caralho de mãe. Bem. Falou. Cara, que tá muito zoado. Temos nossa programação, cara. Normal de papaco para transmitir bosta eleitoral sob responsabilidade dos paus dos políticos. E dentro de 10 minutos, tornou transgratuito. Ai, cara, pelo amor de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Chega ai, de escravidão. Chega de Deus. Chechão. Chechão. Cabo W. Cabo 51. Cachaça. Caralho. Governar o Brasil com porra. Precoce. Que isso? Talvez você não me conheça. Não. Prazer.
Sou o Meirelles. O Meirelles Geek. Essa é a minha primeira eleição. O Meirelles. Trabalhei em empresas e fui presidente do Brasil. Ah, é? Também fui presidente dos Estados Unidos. Decidi que era hora de voltar ao... Cazenga. E foi aí que começou a história do Chama o Meirelles. Pro fute. Vem pro fute, família. Quem primeiro chamou foi o Lula. O Brasil estava em crise. Sumia a economia e o país criou 10 empregos. Depois me chamaram para consertar os cor da Dilma. Também fui. E sabe por quê? Não sei. O mundo se divide entre quem não gosta do Lula de um lado e quem não gosta. E entre quem não gosta e quem não gosta. E quem não gosta. Lula, depois de ficar resolvendo os problemas que eu e você criamos... Decidi ser gay, posso perder o seu voto, mas prefiro perder o seu voto. Tá embriagado. Agora eu só volto pro governo se você me chamar. Esse país te pode demais, mude de país. Você que é mãe ou pai, eu puta, gostaria de ver seu filho comer no cu no ensino médio em tempo integral? Que isso? Cu, na escola pública e ao mesmo tempo comer no meu... Bem-vindo, é grau, seu filho da puta. Passando que isso? Na escola, fazendo público na escola, fazendo grau. Fazendo público na escola. Três putas ao mesmo tempo enchendo cola na escola e com estágio profissional em puteiros pago pelo governo. Isso é possível no Ceará. Minha proposta é levar minha proposta é para todo o Ceará. Confira no meu pau. Confira no meu site putasnaescola.com.br. Que isso, velho. Tempo de TV, mas muitas putas pra mudar o Brasil. Você é puta! Eu quero convidar você para uma conversa olho no... Eu quero convidar o Jair Bolsonaro para fazer um pronunciamento. Me solidarizo com o Jair. Interrompemos nossa programação eleitoral para transmitir o horário normal obrigatório de bosta. Bosta. 9666 gay. Bosta. Bosta. Ué. Ô, mano. Seu cagão. É vivendo que se aprende. Caraca, esse daqui foi muito zoado, meu Deus do céu. Mano, eu vou ter que trabalhar no espinho, né? Se não for dando espia aqui, meu Deus do céu. Ainda bem que o vídeo é curto. Caraca. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Cara, meu, mano, quem faz vídeo de poop deve ter algum problema mesmo, né? Não precisa, tem que ser muito doido pra fazer esses vídeos, cara. De boa, na moral, mas ficou bom. Ficou bom. Eu vou deixar o link aqui desse vídeo na descrição, tá bom? Vocês deixarem lá pro cara que ele merece, tá bom? Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Eu espero que vocês tenham curtido mesmo, tá bom? Deixe seus comentários aí do que vocês acharam e as suas sugestões aí nas minhas redes sociais, beleza? Obrigado a todos. Até a próxima e valeu! Tá me ouvindo bem? Tô ouvindo, seu nóia. Ótimo. Então se inscreva no canal do Alexandre Nário ou sinta as paradas do negão. Vocês acham que eu sou maluco de fazer isso? Seu louco. Até parece que eu vou fazer essa merda.